Pode sentar pra conversar comigo rapidinho? Posso, cara. Posso. Então vamos conversar. Numa boa, na paz de Deus. Mano, mas, cara, é o que na eu falei, paz de olha Deus. Só. Aqui, por mais que existam casais, o casal daqui nunca vai ser igual de lá fora. Não quer dizer que, ah, tem uma brincadeira aqui, eu não vou beijar tal pessoa, por quê? Isso lá fora não existe. Aqui é uma realidade completamente paralela. É, eu nunca cheguei em nenhum momento, por exemplo, e fiquei, tipo assim, passando a mão em você de uma forma muito maldosa, de, tipo, segurar em você, assim, não, nunca aconteceu sim, isso. Não, explicitamente não. Então, tipo assim, eu mas nunca cheguei... Mas você olhava pra mim como se você quisesse me pegar. Aí é f***. Aí tu... O que que foi, Bruno? Aí tu quer me f***. O quê? Fala, não faz. É difícil ter que... Ô, Bruno, você para de ficar de gracinha, senão eu vou te beijar à força. Que minha marquinha de biquíni já tá até saindo. Não tem mais marquinha. Vai me apresentar seus amigos como? É muito chato. Nunca. Você vai apresentar sim. Você é uma pessoa boa, não posso te pegar, eu quero pegar seus amigos. Aperta o meu amigo. Era vários amigo. Elfos e a pulseirinha. Assim. E aí tinha dois aqui de novo. Amigo, um friends. Vou te ajudar com a cara no travesseiro, assim, ó. O túnel já tá. Você vai botar minha cara no travesseiro. Vou te ajudar. Deve ser alguém que vai me ajudar. Pode botar minha mão pra trás. Cala a boca, Lavi. Bota minha cara no travesseiro. Pra botar minha cara no travesseiro, eu tenho que ficar de costa. Eu tenho que ficar de costa. Aí, aí eu deixo você colocar, tá bom? Não, era assim, uma diagonal. Tipo assim, aqui é a porta do túnel. Eu, Bruno, não enxergava dessa forma. Eu queria juntar as duas pessoas envolvidas na conversa, né? Em relação a B e a Tainá. Pra, tipo assim, botar os pontos de vista na mesa e esclarecer a situação. Era só isso. Cago pra homem, cara. Meu direct é lotado. Eu não saio, não marco de pegar ninguém. Eu cago realmente pra homem. Eu tô com... Só que você tem que entender que mesmo que sejam brincadeiras pequenininhas, isso geram coisas em outras pessoas, entendeu? Tipo, e na minha cara, cabeça, entendi. Na minha cabeça, era outra coisa. Na minha eu cabeça, entendi. Você queria ficar comigo. O Bruno falou bastante e eu, assim, eu entendi o lado dele. São apenas opiniões diferentes, pontos de vista diferentes de uma mesma situação. De qualquer forma, as implicâncias, as brincadeiras e o interesse existiram. Oh, obrigado, tudo da Nossa Senhora! A festa foi boa não só pra mim, mas pra casa toda. Todo mundo dançando, todo mundo solto. É, quem tinha que conversar, conversou. Quem tinha que falar alguma coisa, esclareceu. E todo mundo conseguiu se divertir. Confesso que eu tô com inveja. Que é isso? Ó. Oh. Caramba. Ai, pai, para. Vocês são engraçados. Que isso? Eu fiquei sabendo que você narra lá, eu não queria... Pô, eu narro horrores. Eu não queria deixar de te dar o entretenimento que você merece. Uma narrando aqui, a outra narrando ali, porque eu faço isso na Casa Solar. Aí eles me pagaram com a mesma moeda. Ele é bom, menina. Deixa ele por cima, que ele é bom no rebolado. Isso aí eu tenho que admitir. É verdade. Deixa a gente ver o rebolado, por favor. Ele puto. Não consigo. Ai, a plateia tá demais. Eu não me sinto tão à vontade nesse ponto de todo mundo participar do negócio, né? Aí eu perdi o meu foco, assim, e aí a gente chegou numa conclusão de falar vamos pro nossa intimidade, vamos pro quarto do amor. E aí foi onde tudo aconteceu e a gente se conectou de verdade. Foi foda.